A paz do Senhor, povo abençoado de Deus. Que maravilha, né, irmãos? Que bênção do Senhor. Um dia maravilhoso, já quase findando o dia, né? Findando a tarde. Já nos vamos preparar para ir para a casa do Senhor buscar a Deus. Mas nesse momento, eu quero ler a palavra de Deus. Eu quero meditar nesta palavra com vocês, para vocês verem o poder, o mistério de Deus através desta palavra. Porque o Senhor tem algo a falar contigo ainda no final desta tarde. Eu quero que você medite, que está escrito aqui em Lucas, no capítulo 10 e o versículo 38. Aconteceu que indo eles de caminho, entrou numa aldeia e certa mulher por nome de Marta o recebeu em sua casa. E tinha esta uma irmã chamada Maria, a qual sentando também aos pés de Jesus, ouvia a sua palavra. Marta, porém, andava distraída em muitos serviços, e aproximando-se disse: Senhor, não te importes que minha irmã me deixe servir só? Diz-lhe, pois, que me ajude. E respondendo, Jesus disse: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária, e Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Quero que você ouça essa palavra, irmãos. Deus tem um mistério nessa palavra para nossas vidas. A Bíblia diz que Jesus estava evangelizando o povo, anunciando a palavra de Deus para a humanidade. E um certo dia Jesus entrou em uma aldeia, a qual naquela aldeia morava Marta e Maria. Marta então recebeu Jesus e o convidou a entrar em sua casa. A Bíblia diz que quando Jesus entra naquela casa, sentaram-se aos pés de Jesus. Mas Marta, ela lembrou que tinha os seus afazeres de casa. Marta então deixou Maria sentada aos pés de Jesus e foi fazer os seus afazeres. Maria ficou sentadinha ouvindo Jesus. E Marta, na correria do dia, na fadiga da vida, e Jesus começou a tirar do céu as palavras eternas, de vida eterna para Maria. Meus irmãos, povo de Deus, você que não é crente, quantas pessoas hoje estão nessa fadiga, nessa correria? Maria, ela entendeu que aquela visita de Jesus não era por acaso. Maria entendeu que o que Jesus tinha para a sua vida, para a sua família, era de suma importância. Maria sentou para ouvir as palavras de Jesus. Jesus, ele tem essa palavra aqui, irmãos, que pode tirar o cansaço, a fadiga, a depressão, que pode tirar essa mágoa, essa dor do coração do homem, do ser humano. Quantas pessoas hoje vivem no mundo com uma mágoa no seu coração? E essa mágoa tem corroído, essa mágoa tem destruído as suas vidas. Eu quero te falar uma coisa, meus irmãos. Maria escolheu a boa parte. E Jesus está te oferecendo ela hoje. Jesus está dizendo para você: faça a sua escolha, porque Ele não vai te obrigar a nada. Ele está te dizendo: faça a sua escolha como Maria fez. Maria escolheu e Jesus te deu. Eu quero te falar nesta tarde, para você que me ouve através desse áudio, me vê. A oportunidade pode ser talvez uma só, pode ser uma oportunidade única, mas a correria da sua vida, a fadiga do dia a dia, talvez pode fazer você perder essa oportunidade, essa chance de Deus para a sua vida. Não faça como Marta, mas faça como Maria. Tira um tempo, vai orar, vai ler a Bíblia, vai para a igreja, vai chorar aos pés de Jesus, porque é Ele que pode abrir as portas na tua vida e mudar a tua história.
As coisas de Deus, irmãos, não são como as coisas do mundo. As coisas do mundo são do mundo, mas o que Jesus tem, ela dura para a vida eterna. Dura para a vida eterna o que Jesus tem para você nessa tarde. Ele está falando para você: não fique afadigado, desesperado com as coisas do mundo, porque isso vai passar, isso um dia vai acabar. E o que vai valer para a vida eterna é o que você está plantando hoje, é o que você escolheu hoje para viver, é o que vai ser no dia de amanhã para a sua vida. Marta estava preocupada e chegou a um certo ponto que disse: Mestre, Senhor, Tu não te importas que eu estou servindo só. Minha irmã está tranquila, sentada aos seus pés, e eu estou aqui, Senhor, lutando, pelejando para te servir. Diz a ela que me ajude, Senhor. Jesus olhou para Marta, mas não foi aquele olhar para a aparência. Jesus olhou para o coração de Marta e disse: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária, e Maria escolheu a boa parte. É, meus irmãos, Jesus está dizendo que com Ele tem coisas novas e boas e grandes para a sua vida. Com Jesus o pouco é muito. Lembra da passagem, irmãos, da pobre viúva, que o seu marido era servo de Elias, de Eliseu, melhor dizendo. Ele morreu, ela ficou sem nada, com um pouquinho de azeite, mas o homem de Deus profetizou e Deus fez um milagre com um pouquinho que tinha. Aquele pouquinho, irmãos, era a fonte, aquele pouquinho era a chave do milagre na vida daquela viúva. Queriam tirar seus filhos à marra, queriam tirar seus filhos, seus bens preciosos. Mas Jesus está dizendo que nem o mal te sucederá e nem praga alguma chegará na tua vida, na tua casa, se você escolher a boa parte. A boa parte é Jesus Cristo. A boa parte é o Senhor, meus irmãos. Você que não é crente, você tem chorado e falado: os meus sonhos não se realizam, meus projetos só ficam no papel. Mas você está correndo atrás do homem, você está correndo atrás da humanidade, mas você já buscou o Senhor, você já correu atrás de Cristo. Faça isso, se entrega a Jesus Cristo de corpo, alma e espírito e deixa Ele fazer a obra na sua vida. Ele vai enviar o Espírito Santo. Ele vai limpar o teu coração, Ele vai tirar a angústia, Ele vai tirar toda a mágoa, Ele vai tirar a sujeira. E a luz divina vai entrar na tua vida, vai entrar na tua casa. Deixa o Espírito Santo entrar na tua casa, porque Jesus entrou na casa de Marta e Maria e Ele fez a diferença. E Ele quer fazer a diferença na sua vida hoje. Jesus, Ele quer fazer a diferença na vida dos seus filhos, do teu esposo que bebe, que se droga, fica dias fora de casa. Assim talvez é os filhos ou a esposa. Escolha a boa parte enquanto a porta da graça está aberta. Escolha a boa parte, que é Jesus Cristo. Ele não está cobrando dinheiro para abençoar a sua vida. Ele está dizendo: tenha fé, acredite, confie, porque Ele é um Deus poderoso, soberano, grandioso, e a sua grandeza, ela dura de geração em geração. Escolha essa boa parte. Não fica correndo atrás de riquezas e bens materiais. Não, é necessário sim trabalhar, sim, porque o pão venha na sua mesa. Mas quando você acordar cedo, acorde e agradeça a Deus por ter amanhecido com vida. Peça a proteção divina de Deus na sua vida e vai para o teu trabalho. Você que não tem um emprego, peça um emprego para Deus e Ele abre as portas.
Agradeça a Deus quando você for deitar na sua cama, para que Deus te abençoe, que Ele prepare para você o dia de amanhã. Escolha essa boa parte e Deus vos abençoará. Amém? Fiquem todos com Deus. Guarde essa palavra no seu coração. Guarde ela, porque ninguém pode tirar de ti essa palavra, porque é dela que tu terás a vida eterna. Fiquem todos com Deus, na paz do Senhor. Deixe aí o seu like. Você que não é inscrito nesse canal, se inscreva, divulgue para que esse canal cresça. Fiquem todos.